Muito boa noite, está no ar mais um plano de jogo aqui na TVE. E vamos aos principais destaques do esporte desta quinta-feira. Grêmio tem confronto direto de posições contra o Flamengo no Brasileirão. Vôlei Feminino Brasileiro joga nesta madrugada contra a Sérvia pelo Grand Prix Mundial. Atletas de Montenegro participam do Campeonato Mundial de Jiu Jitsu em São Paulo. E na entrevista, vamos falar de futebol. Com um desfalques na defesa e no ataque, Grêmio enfrenta o Flamengo esta noite, querendo retomar a vice-liderança do Brasileirão. O jogo começa daqui a pouco, às sete e meia da noite. Autoriza. Com a vitória ontem nos acréscimos sobre o Atlético Mineiro, Santos assumiu o segundo lugar no Campeonato Brasileiro, empurrando o Flamengo para a terceira posição e o Grêmio para a quarta. Para o jogo de logo mais, às sete e meia da noite, na Ilha do Urubu, Rio de Janeiro, o técnico Renato Portalupe segue sem contar com Marcelo Groi e Pedro Rocha. O goleiro dará lugar a Léo e o atacante deve ser substituído por Fernandinho. Bolanhos não viajou com o grupo, alegando problemas para Particulares. No Flamengo, Leandro Damião entra na vaga de Paulo Guerreiro suspenso. Rubro-Negros e Tricolores que vivem momentos bem distintos na competição. Enquanto o Grêmio vem de três derrotas consecutivas, a última para o Havaí na Arena, os Cariocas venceram as últimas quatro partidas. No último encontro, pela Primeira Liga, em fevereiro, os Cariocas venceram por 2 a 0 em Brasília. E ontem à tarde tivemos os jogos de ida das quartas de final da Terceirona Gaúcha. Graças à dupla Grenal, Grêmio Bagé e Igrejinha ficaram perto de passarem para a segunda divisão do Gauchão. Confere aí. Namorada dos Quero Queros, o Inter manteve sua campanha invicta no Gauchão, vencendo o Gaúcho de Passo Fundo por goleada, 4 a 0. Já no Cristo Rei, em São Leopoldo, o Novo Horizonte empatou com o Igrejinha em 1 a 1, dando vantagem para os visitantes. No norte do estado, o Três Passos recebeu o Grêmio Bagé e amargou uma derrota em casa, 2 a 1 para os bageenses. E o Grêmio no CT Hélio Dourado recebeu o Vovô Rio Grande, vencendo por placar mínimo, 1 a 0. Os jogos da volta acontecem neste final de semana. E depois da Liga Mundial Masculina, dessa vez são as meninas do vôlei brasileiro que estão disputando um torneio mundial. Nesta madrugada, elas entram em quadra pela segunda semana do Grand Prix. Seleção brasileira feminina de voleibol enfrenta, nesta sexta-feira de madrugada, a Sérvia. A partida marcada para a Arena de Sendai, no Japão, abre a segunda semana da fase de classificação do Grand Prix. Esta fase reúne 12 principais seleções que disputam cinco vagas, já que a China, sede da fase final, já tem vaga garantida. Brasil e Sérvia estão no grupo D, junto com Tailândia e Japão. Na classificação geral, o Brasil está em quinto lugar. A Sérvia é a primeira colocada, seguida pelos Estados Unidos e Holanda. A quarta colocada é República Dominicana. A seleção brasileira é a maior vencedora de Grand Prix. Foram 11 conquistas desta competição, que é disputada todos os anos, desde 1993. Brasil e sérvia tem início às 13h40 da matina. É pôr o despertador para mais cedo e torcer pelas nossas meninas. E a gente fala agora de Jiu-Jitsu. Isso porque no último final de semana, 10 atletas de uma academia de Montenegro participaram do Campeonato Mundial em São Paulo. Durante a competição, sete deles conquistaram premiações e dois deles foram campeões em suas modalidades. Confere aí na reportagem da TV Cachoeira. O debut da Fernanda Vodzik, em campeonatos mundiais de jiu-jitsu, rendeu à competidora duas medalhas de prata em modalidades diferentes no Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu que aconteceu em São Paulo. A aluna do professor Luciano Silva, ela pratica o esporte há cinco anos, mas só agora participou de uma competição que reúne os melhores atletas do mundo em um único local. Foi meu primeiro campeonato. Uh, estava entre 5.500 atletas do mundo todo, atletas os melhores estavam lá, eram 12 áreas de luta. Então, vários atletas disputando ao mesmo tempo, colegas participando. Além da Fernanda, outros nove atletas, incluindo o professor Luciano, participaram do campeonato. A preparação deles começou logo que o campeonato de 2016 terminou e foi intensificado nos últimos meses que antecederam a competição. O professor incluiu no treinamento técnicas voltadas para o Mundial e deu certo: dos dez competidores, sete trouxeram medalhas. Uh, o campeonato ele tem um nível excelente, ele é o, o, o campeonato mais forte que tem no Brasil hoje, né? Existem três mundiais e no Brasil ele é o mais forte deles. Eu já lutei meu quarto mundial quando lutei. Só que eu nunca tinha conseguido levar meus alunos para o Mundial. Então faz dois anos, esse ano passado e esse ano, que eu estou tentando correndo atrás de patrocínio, correndo atrás de ajuda, os guris se puxando também para a gente levar o máximo de gente possível. Ano passado a gente levou oito atletas trouxemos quatro medalhas. Esse ano nós levamos dez, trouxemos sete. A ideia é ano que vem levar 15, 20 para trazer mais medalhas para o Montenegro. A Edna Vargas foi uma das alunas da academia que também esteve no campeonato em São Paulo. Ela conquistou o campeonato mundial na modalidade, feito este ainda não alcançado por nenhuma montenegrina. Eu sou extremamente dedicada a esse esporte que eu, eu adoro e foi uma emoção muito grande poder chegar lá e atingir o objetivo, né, que eu tracei aqui durante um mês. Eu e o professor a gente montou o jogo e quando eu cheguei lá eu consegui impor exatamente o que a gente tinha combinado, né? Então, para mim foi uma sensação muito gratificante. Para alguns atletas, participar da competição não é mais uma novidade, mas ainda assim, o nervosismo era de iniciante. Este já é o segundo ano que o Márcio Rodrigues compete no Mundial. Ele conquistou o bicampeonato na categoria Faixa Roxa. Para mim foi muito emocionante, assim, sabe? Foi bem gratificante, foi, foi bem difícil, assim, mas muito emocionante. E agora, no plano de jogo, vamos falar de futebol. E Porto Alegre vai receber o Rei da Praia, uma competição que vai reunir praticantes do esporte aqui na capital. Conosco no estúdio, um dos organizadores, o Cassiano Vilar. Boa noite, Cassiano, tudo bem? Boa noite, bem? tudo bem. Obrigada pela presença. Está virando uma febre o futebol, né? Porque a gente passa pelas praças, <laughs> parques, enfim, tem sempre alguém praticando, né? É verdade, o futebol cresceu muito nos últimos tempos aí. Com Agora criaram quadros no Marinha, na Redenção. É bem difícil tu passar hoje numa quadra, assim, e não ver uma bola pro alto, como a gente diz, assim, né? Com o futebol tem uma bola específica, tu acaba olhando alguém jogando, assim, tu vê aquela bola e tu vê, ah, esse cara aí jogou futebol e joga futebol, né? E, e às vezes a gente tem a ideia também que futebol é coisa para quem joga futebol. Nada a ver, né? Não. Todo mundo pode praticar é. e consegue praticar, né? Futebol é uma coisa bem de repetição, né? Tu tá toda hora repetindo aquele fundamento, acertando a chapa, o ombro, a cabeça... Fazendo aquele fundamento, muitas vezes, acaba aprendendo, né? O futebol é diferente do futebol, né? O futebol, tu domina a bola pra ti, né? E o futebol, tu tem que dominar pra tua dupla, né? Então, tu acaba levantando, botando a bola pra ele, levantando, fazendo... É totalmente diferente, assim, né? Claro que o futebol sempre ajuda, né? Tu tem um pouco de habilidade ali, mas a repetição, tu repetindo toda hora, tu acaba conseguindo fazer com que... Consiga jogar um pouco, assim, brincar e suar, que é o principal da maioria do que joga futebol. <laughs> ah, com né? certeza, porque a areia não é fácil, né? a areia cansa mais ainda. É, né? bastante. Em termos de regras, Cassiano, quais são, o que é o resumo assim, para o nosso telespectador, talvez que não conheça muito da modalidade, como é que funciona o futebol? Hoje o futebol ele tem. ele vai até 18 pontos, né? Então, é uma, são duas pessoas, geralmente é homem com homem, mulher com mulher. Existe a categoria mista também, que é um homem e uma mulher. Uh, não tem são sacos, sacou ponto, todo todo ponto vale vale como ponto para contagem e não, uh, não tem não tem vantagem né? sacou ponto valeu só pode usar os braços perna, não só não pode usar os braços no resto uhum. tu, tu pode usar é bem simples assim não tem muito mistério assim juiz apita tranquilo tem a marcação de 9 metros por 9 de cada, de cada lado né? uhum. e é isso na areia é que antigamente não tinha tantas areias nos parques, né? Hoje em dia, aí com a prefeitura renovando os parques, está crescendo cada vez mais, ter mais cancha de areia nas quadras e assim consegue ter mais gente jogando e facilitando a aprender o esporte, né? Claro. A gente está vendo algumas imagens aí do, da última, do último Rei da Praia que teve, né? É, que foi em Atlântida, a... né? Esse agora que vai acontecer, sem assim, ser nesse final de semana no outro, né? Isso. Como é que vai ser a competição? Aonde ela vai ser aqui em Porto Alegre? Ela vai ser no Clube da Areia, ali na J. Render. Ele é da. Ele vai acontecer sexta, sábado e domingo. Na sexta-feira vai ter uma clínica. De, da melhor jogadora do mundo de futebol, que é a Josi, vai vir jogar o campeonato, vai vir dar uma clínica para pra, as pessoas que vão competir. O né? uma clínica? Quem não clínica aprende? é a pessoa que vai ensinar algumas coisas que aprendeu durante esse tempo. Né? Ela é uma professora, ela dá aula lá no Rio de Janeiro, a Josi, então, ela viaja o Brasil inteiro ensinando alunos a jogar futebol. Então, ela vai passar, vai dar duas aulas aqui de duas horas, no caso, dez alunos, depois dez alunos, e vai ensinar um pouco do que ela aprendeu, né? Uhum. Tipo, de como se defender, como atacar, porque aqui fica muito, sabe, aprendendo com as mesmas pessoas e daqui a pouquinho a gente, vai ah, vamos tentar trazer alguém diferente, vamos, uhum. o esporte aqui está ficando conhecido, as pessoas de fora estão vendo que o esporte está crescendo e também estão tendo interesse em vir para cá, né? Uhum. E daí, sábado e domingo, Vai ter o campeonato que vai começar sábado de manhã às 7 horas da manhã, vai até às 7 da noite, e domingo, mesma coisa, começa às 7 da manhã até às 7 da noite. E tem categoria iniciante, amador. Avançado, profissional, misto e feminino pela primeira vez, que vai ter mulher com mulher contra mulher com mulher. Ah, que bacana. Nunca e a, além da Josi, que é considerada a melhor jogador, tem também um outro jogador. Sim, que o vem. Eduardinho vai vir, que é o um, outro melhor jogador do mundo também. Ele vai vir jogar aqui também um campeonato com um, um atleta daqui, ele vai fazer uma parceria com um atleta daqui. Ele vai jogar a categoria profissional porque a gente tem uma premiação em dinheiro para o campeão ali e aí isso agrada um pouco as pessoas a virem para cá e tal. Então, cada vez mais a gente está tentando transformar esse Campeonato Rei da Praia em mais conhecido uhum. para as pessoas daqui a um futuro próximo, se Deus quiser, se transformar numa uma edição do Campeonato Brasileiro de Futebol, que já existe em vários estados e não tem aqui, né? Perfeito. Eu sei que está bem concorrido, o pessoal está procurando, ainda tem inscrições é que Não tem mais inscrição, uhum. a gente já encerrou as vagas, porque são dois dias apenas, né? E como é meio que hobby, são poucos profissionais que tem aqui no Rio Grande do Sul. Então, não, todo mundo tem que jogar sábado e domingo. Daí falta horário, né? Geralmente uhum. o jogo dá em torno de 15 minutos, tu calcular aí quantas duplas, uhum. vai ter, 120 duplas, Olha acredito. Aí. Então a gente acaba tendo que e acabar ali no domingo. Perfeito, muito obrigada, Cassiana, aqui pela sua presença e sucesso para o evento Rei da Praia. Que bom, obrigado. Com mais de 30 anos dedicados ao vôleibol, Jorginho Schmidt, tricampeão da Superliga, vice-campeão da Liga Europeia e 13 vezes campeão estadual de vôlei, ministrará o curso Voleibol, Treinamentos e Tendências nos dias 4 e 5 de agosto. No plano de jogo, o destaque agora é um dos maiores treinadores da história do vôlei brasileiro. A produção é da TV Fevale. Meu pai e minha mãe eram jogadores de voleibol, né? E eu a minha, a minha área de lazer era a cidade de em Hamburgo. Morava aí a 100 metros da cidade e eu somente lembrava que quando escurecia meu pai assobiava para mim voltar para casa. Nós todos ali da área do bairro Branco jogávamos punho-bol, que era um esporte de família ali. E um professor de educação física do Colégio 25 de Julho um dia foi lá olhar o treino de punho-bol. Ele perguntou, eu era um pouquinho grande, tá, favorecido e tá. tal. Ele perguntou, ô oh, menino aí, tu não quer fazer um teste vôlei? Cara? Sabe, mas eu não sei jogar vôlei, mas pera um pouquinho, tu pega a bola de bambu com o braço, se tu botar os dois, tu vai ter mais facilidade ainda. Então, tá, mas quando é que é o teste? Ah, é sexta-feira, agora o teste. Eu cheguei em casa, perguntei meus pais, que eram do lado também ali, fui lá, passei no teste, sábado fomos o campeonato, fui capitão da equipe e ganhamos o campeonato. Eu só era esforçado, cara. Não era bom, não, cara. Era esforçado, me matava trabalhando, treinando. Mas não era um cara talentosíssimo, não. Gostava de treinar por esforço próprio. São 12 anos em que nós participamos das, das semifinais. Deixa eu lembrar agora. São três títulos, um vice. São três terceiros e quatro quartos, se eu não me engano. Tudo isso para as semifinais. E naquele tempo o que importava era chegar nas semifinais. Seja, seja o título da Frangosul, como campeão e depois os dois da Uber também como treinador. Então acho que os três títulos da Superliga, que tem poucos no Brasil que tem, foram diretamente ligados ao treinador. E eu penso que deu certo, cara. Acho que estou fazendo esse curso aí na Vevale, estou tentando passar adiante o que eu aprendi. Agora a gente fala de levantamento de peso. Bicampeão brasileiro de levantamento de peso olímpico na categoria sub-17, Gustavo Schmidt vai representar o país em uma competição no Chile. Para isso, o gaúcho de apenas 15 anos treina regularmente no Centro Estadual de Treinamento Esportivo, o 7, no bairro Menino Deus. A repórter Clarissa Lima foi até lá conversar com o atleta e seu treinador para saber aí sobre essa preparação. Gustavo exibe com orgulho as medalhas e os troféus por conquistar o primeiro lugar no Campeonato Brasileiro de Levantamento de Peso Olímpico, em 2016 e também neste ano, na categoria Sub-17. Ele ergueu 82 quilos na prova de arranque e 107 na de arremesso, um total de 189 quilos. Agora, o foco do bicampeão são os Jogos Olímpicos da Juventude, que ocorrem em outubro em Santiago, no Chile. São mais de quatro horas por dia de treino e é sem parar. É, é bem pesado, mas o mestre sabe o que faz. Ele vai me preparar muito bem. Engana-se quem pensa que basta ser musculoso para praticar o levantamento de peso olímpico. É preciso ter muita técnica para conseguir levantar a barra de aço acima da cabeça. Além da força, ele precisa ter muita flexibilidade de quadril, de ombros, coordenação, porque a barra tem que subir de uma forma correta. Não pode balançar nem para um lado nem para o outro, senão o movimento vai sair errado. Tem que ter equilíbrio, principalmente no arranque, que é um movimento único que o atleta tira a barra do chão e vai direto acima da cabeça. Gustavo tem apenas 15 anos e já pensa em disputar uma Olimpíada. No entanto, ele sabe que ainda é muito jovem para a competição de 2020, mas tem planos para a próxima. Tem que ter muitos anos de treino para conseguir ter um bom resultado nas Olimpíadas. Mas em 2024, se Deus quiser, a gente vai estar, tá, vai tá nas Olimpíadas. E o plano de jogo fica por aqui. A gente volta amanhã neste mesmo horário. Tchau, tchau.